Ah, o cuco. Resolveu fazer o cuco. E saiu o passarinho, mas aí o passarinho não quer mais sair. Ah, ele dá. É. É, tem. Quantos? Que horas são? Meia-noite. Então ele vai dar 24, porque dá eco, tipo. Puta merda. Ó. 24. Ó. Mas fala, vai pra aqui. Entendeu? Forte. Pra aqui. Forte. Oi. Todo mundo. Nossa, olha o que é. Até passou aqui. Haha. Deus, vida. Então, gente, mundo do YouTube. Pois é, era esse vídeo. É, beijo. Assunto polêmico, não é? Polêmico. Polêmica. Mais polêmico que mamilos, eu acho. Mais polêmico do que mim fazer. Me adiciona. Me adiciona. Me ADD. Min ADD. Nossa, não. PVRC. Sigo de volta. Troca elogios. Não, curto suas 5 últimas fotos. Gente, as pessoas muito criativas, né? Porra. Tudo por um. Às vezes eu tenho vontade de ir lá e seguir só pra ver se ela vai curtir mesmo as minhas 5 últimas fotos. Amizade. No YouTube. Existe? Existe. Existe. Bom, a gente é amiga. A gente é amiga. Mas é uma amizade que sai do YouTube, né? Ela surgiu por causa do YouTube. Mas ela acabou indo além. Além, é. Tipo, a gente se fala pra falar coisas pessoais, não é só coisas relacionadas. Eu venho pra cá e a gente às vezes não grava. Não grava. Só... Ou, demorou muito pra quando tu veio aqui em casa pra gente gravar. Eu acho, a primeira vez que tu veio, a gente não gravou. A segunda vez eu acho que a gente não gravou. Foi lá pela terceira ou quarta vez que tu veio. É. Eu já perdi as contas. É. E muito assim, pergunto assim, tipo, a amizade no YouTube, ela é verdadeira, as pessoas usam pra, tipo, se escalar nos outros e conseguir mais acessos? Ah, eu acho que tem dos dois. Existe dos dois. Sabe o que eu acho? Que pode muito existir assim, ó. Ah, você é amiga dela, amigo, enfim. E, né, vai que rola. Aí rola e no fim rola, assim, divulgação e tudo mais da outra parte. E aí acaba rolando uma amizade verdadeira no fim. É, porque na verdade, é óbvio que a gente sendo amigas, de verdade, uma vai divulgar a outra. É, tipo, é normal, né? Tu vai... Às vezes não é nem com intenção, ah, vou publicar, vou te marcar pra tu ganhar mais inscritos. Mas não. Pô, a gente é amiga, a gente tira uma foto juntas, publica e tal. É, e tem também a intenção de ajudar a outra. Sim, e quando a gente se conheceu... O mundo do YouTube não era o que é hoje, de tantos blogs. Não tinha tantos assim. E não tinha aquela coisa de, ai, aquela é maior que eu. A gente era bem menor, né? Bem menor. E a gente não, eu pelo menos não via essa coisa de inscritos, seguidores. Eu não tinha noção. É que ainda na época que a gente se conheceu, ainda não tinha assim, tipo, os grandes. Assim, nunca ninguém tinha bombado tão. Eu acho que a maior, assim, mais antiga que eu conheci era a Pri. Do Passando Blush. E ela não era tão grande. Não, aliás, nem hoje ela, ela não é grande perto de outros. Mas ela era, eu acho que assim, a maior que tinha. Mas tipo, eu, por exemplo, eu já vivi as duas experiências. Pessoas que se escalaram em mim. E tu sabe muito bem quem é. Pelo menos que, né, pra mim ficou claro que foi isso, né? Tipo, enquanto eu tinha mais inscritos, tá, a pessoa era minha amiga. Né, tava aqui, ó. É, enquanto Dori. As pessoas... Enquanto, tipo, eu tinha mais inscritos, enquanto eu falava dela, ou ela me marcava em alguma coisa, ela ganhava tanto inscrito. Tanto que conheci por tua causa. Ela era super minha amiga, super falava comigo. No momento que ela ultrapassou meu número de inscritos, sabe? Escanteou pro lado. E eu nunca consegui fazer isso, gente. Eu nunca consegui. Acho que até, tipo, o nosso caso é um exemplo. Tu tem menos inscritos do muito que eu. Menos. E eu nunca, tipo, a Debbie não vai me dar publicidade, então ela foda-se. A Carlinha também, que nossa, quando a gente... Ah, eu adoro a Carlinha. Quando a gente se conheceu, a gente tinha quase o mesmo número de inscritos. Hoje em dia, tipo, já tá bem diferente, porque sim. Ela não... Não, ela leva muito como um hobby. E sim, e tipo, não é nem isso, também tem muito da sorte. Tem isso. Eu falo que eu não sou uma pessoa que tive sorte, porque eu tô há 6 anos e ainda não cheguei a 100 mil. Ah, eu te entendo, eu tô há 4. A gente tá tipo assim, né, Jéssica? É, a gente tá aqui a cabeça com a cabeça. Mas a verdade é que existe as duas realidades, mas como tudo na vida, sempre tu vai trabalhar numa empresa, vai ter pessoas que vão ser tuas amigas, vai ter gente que vai chegar e ficar próximo a você, ou porque você tem uma condição social melhor e pode convidar pra sei lá, na casa com piscina, ou porque você é amigo do chefe, ou alguma coisa do tipo. Então, ou simplesmente que... porque foi com a tua cara. Ou vai ser tua amiga de verdade, porque sempre gostou de aquela... ti. Eu acho que isso acontece com todo mundo, de bater, assim, olhou o vídeo, não gostei. É. E aí tu pega uma antipatia pela pessoa. Isso acontece muito. E também, aí tu conhece a pessoa pessoalmente e tu se surpreende. Isso é o máximo.
muito eu já tive também, já tem vi um lado isso. Bom e um lado ruim de gostar da pessoa no vídeo, conhecer ela pessoalmente e ter aquela decepção. É bom quando a gente não gosta, não conhece e vê que é bom. Agora, quando é o contrário, quando a gente super admira, eu já vivi também as duas coisas. Eu já teve pessoas que, nossa, eu via pelos vídeos e pensava, nossa, que insuportável, como se acha, mesquinha, qualquer coisa. Mesquinha. Se acha muito grande. Exatamente. Quando conheci, eu vi que era uma pessoa muito bacana, super gente fina, não a mesma e tal. pessoa, nós duas. E já teve outras que eu gostava, super admirava, cheguei e, como diria que no sul, me caiu as botinhas do bolso. Nem olhou na cara. Nem me olhou na cara. Quem é Jéssica Lopes? Mas engraçado que depois, quando eu tava sentada, né, com os donos do evento, aí, nossa, tchau, que prazer ter te conhecido. Assim, saudades! Aqui, ó. Hashtag Jé Revolt. Hashtag tomando cu. Olé! E fala, tu também, tipo, no ano de 2014 tu conseguiu duas grandes amizades por causa do YouTube. Sim, sim. Se hoje em dia, amizades no YouTube, eu tenho a Jé de muito tempo, Cintia e a Gabs, assim, que eu conto as coisas. Que é mais recente. Só que pela proximidade... A Cintia vive sempre junto com vocês, moram na mesma cidade. Eu e a Cintia moram uma do lado da outra. Então a Cintia tá sempre aqui em casa, tá sempre gravando, sempre fazendo alguma coisa. E a Gabs é o tempo todo no WhatsApp. Tempo todo no WhatsApp. A gente tem um grupo. É o tempo todo no WhatsApp. É o tempo todo. Cintia, mande áudios menores. E aí acaba que ela também traga já pro meu mundo. E ela já me leva pro mundo dela, porque tem a Tami, teve a Carlinha. Que eu conheci por tua causa. E aí eu fiquei amiga também. Não foi aquela coisa de conhecer e acompanhar. Isso é o máximo. Eu acho que o YouTube, ele te proporciona coisas incríveis. E também te proporciona coisas não tão legais. O problema é que no YouTube tudo acaba se tornando público. E aí todo mundo sabe. Eu acho que isso que é o que não é legal. Por exemplo, se um dia eu parar de falar com a Débora, nunca mais falar com ela. O que aconteceu? Nossa. Vocês brigaram? E aí todo mundo quer saber. Por exemplo, já teve duas blogueiras aí que brigaram. Várias, já tive várias. Várias. É verdade, mas sempre foram com a mesma. E aí a gente fica na curiosidade. Eu acho que o problema é essa mesma. É essa daí. Fica a mãozinha. Mas também tem as meninas que começam do nada, bombam muito por ter um trabalho legal. Isso pro teu vídeo? Então, eu já esqueci. Fala, abra seu coração, Débora. Tem umas pessoas que começam do nada, bombam muito... E são muito reservadas. Eu não sei se você já viveu alguma coisa assim. De ver uma blogueira, uma youtuber, enfim, muito grande. E ela não interagir com as outras. Nossa! Tipo, começar demais. Sozinha, não ia, tipo, não ter muitas amigas, não gravar com outras. Ó, e ela cresceu por mérito único. Nossa senhora! Hoje a Jé... Aí ela cresceu única e exclusivamente por mérito dela. Eu falo que eu fui uma pessoa que eu nunca tive uma amiga mais famosa do que eu. Então, tipo, se eu cresci... Sim, pra crescer, ajudar... Tipo, eu nunca... Ah, nossa, a Jéssica deu um boom, assim, passou de 50 a 90... Aquele vídeo que bombou... Porque ela fez com tal pessoa. Porque eu nunca tive alguém que fosse maior do que Mas eu. Mas se quiser alguém gravar, a gente tá aqui, já tá aqui. Aí, você é famosa, que tem... 300, 500, 1 milhão de inscritos no YouTube. Não faz mal. Se quiser falar de mim, indicar meu canal, colocar no banco essa informação, a gente não vai ficar triste. Não vou magoar. Direitos autorais pra quê? Não, pode colocar assim um quadradinho com a minha foto. O vídeo, desde o começo do vídeo, clica aqui. Assim, clica aqui. Não tem problema, né? Mas acaba que até, tipo, eu sou menor que tu. Mas pode ter alguém que não te conhece. Não, isso sempre tem, né? Isso e aí acaba, né, ajudando a amiga. E é uma coisa que eu não vejo problema, mesmo, não vejo problema de... Às vezes eu gosto, eu fico... Sério, foi quando eu fui pra casa da Fer, ou... Ou, tipo, até... Outra que foi indicação de uma da outra, Ela né? me indicou a Fer, foi por causa disso que eu conheci a Fer, e eu, hoje eu amo a Fer. Várias blogueiras foi assim, a Jé me mostrou, eu mostrei pra ela. E pelo menos eu fico muito feliz quando, por exemplo... Eu fui lá, eu postei uma foto com a Fer e ela falou, nossa, eu ganhei, tipo, 500 seguidores. Eu fico muito feliz. Porque eu... Tu ajudou. Eu ajudei ela. E quando a pessoa, tipo, quando tu é realmente amiga dessa pessoa, tu vai ficar feliz com o crescimento dela. Tu quer apoiar ela, tu quer ajudar. Exatamente. Agora, se for aquela amizade meio de interesse, a pessoa, pô, então agora ela vai passar meus números de inscritos. Só vai falar contigo pra pedir alguma coisa... Ou porque tu sabe que tem algum porque interesse tem, por trás. Gente, assim... Jé Revolt 2. A gente...
Não, sério, essa pessoa em especial, os butiá caíram do bolso, saíram rolando. Conte a história. Não, conte a história inteira, não fale nomes, mas enfim. Não, tipo, a pessoa não era ninguém, tipo, tinha meia dúzia de inscritos, assim, quando eu falo poucos, eram poucos mesmo, sei lá, tipo, 4 mil. Que pra uns é muito, mas, tipo, a gente tá botando no parâmetro geral. Eu lembro que no Instagram tinha uns... Não tinha mil. É, tipo, tinha poucos. E aí eu indiquei... Eu nem falava com ela, mas eu indiquei porque eu gostava. E aí, por causa disso, aí ela ganhou um monte de inscritos. Aí, por causa disso, ela veio falar comigo. E aí, a gente virou sua amiga, né? Pelo menos, eu considerava ela minha amiga. E aí, no momento que ela ultrapassou o número de canal, de inscritos e de seguidores, ela não me responde, ela parou de falar comigo. Eu convidei ela pra ir a um evento meu, nem a merda, me mandou. Estou engraçado com o pai. Vai acabar. Não! Eu voltei. Agora é pra ficar. Porque aqui... Aqui é o meu lugar. Ai, sou muito poeta, Jé. Nossa, demais. Bom, gente, isso foi mais um vídeo, assim, bate-papo descontraído pra ver a visão de quem vive mesmo isso daqui. E de duas pessoas, né? É. A visão de que... Porque estar vendo, acompanhando blogueiras e interpretando as relações que rolam entre nós é uma coisa. Agora viver isso é outra. Então, tem de tudo. Tem, com certeza tem amizades verdadeiras que surgiram por causa do blog. Eu acho que isso é uma das coisas mais incríveis que... E é uma amizade como qualquer outra pessoa tem. É, a gente normal. Discute, uma olha pra cara feia da outra, ela tá rindo, a outra cai. É, aí uma dorme aqui, acorda a outra roncando. Aí a outra leva um levanta, outro cagaço. Aí a outra cai, se bate. É normal, mesma coisa, mesma coisa. É a mesma coisa. E assim como há pessoas interesseiras, mas isso tem em todas as profissões, em todos os lugares. Porque, né, o ser humano... É assim, é assim. Fazer o quê? Eu espero muito que vocês tenham gostado de ouvir um pouquinho sobre esse nosso lado. E se você ainda não conhecia a Debbie, por favor, passa lá no canal dela, no blog, no Instagram. Segue, curte, acompanha. Curte, compartilha, acompanha minhas amigas. Compartilha, faz tudo. Porque essa guria aí é show. Eu tenho o maior prazer de ter ela como minha amiga. Beijo, gente.